Chulapa, aos 26 minutos, cobrando falta, solta a bomba e deixa tudo igual 1-1. Fim de jogo, Grêmio Maringá jogando em casa 1, Francisco Beltrão também 1. Créscimos, foi Chulapa que fechou o placar 3-2. Bola vai viajar, quem sabe agora partiu, bola caprichada, de cabeça, afastou, ele bateu, ele vai entrando, Chulapa, gol! Número 18, aos 4 minutos de luta nessa etapa final, depois da bola para a área da equipe do CERC, bate tremendo, goleiro Wagner salvando, Chulapa empurra para o fundo da rede, diminui o placar no momento importante do jogo para o misto. Anga conseguiu um empate, lançamento de Julinho, Chulapa girou e venceu o goleiro Eliandro, Ipiranga 1, Guarani 1.